videogame, mais um sabadão e eu aqui trazendo o que há de mais novo no mundo dos games. Espero que vocês tenham gostado do programa da semana passada, pois é super difícil atender a todos que me escrevem, mas com jeitinho tentarei atender a quase todos os pedidos. Hoje eu vou dar um cast da K-América, que é o Micro Machine, para Virgínia Garcia Machado, que mora no Capão Redondo. Virgínia, você tem até quinta-feira para retirar o seu kart, aqui na Avenida Paulista, 1461, 14º andar, São Paulo, capital. Hoje eu vou apresentar o maior sucesso do videogame, Mario Collection. Vocês já estão acompanhando o futebol japonês? A Namco lança o Prime Goal, um kart da J-League. Vai rolar também a quarta fase do Desafio Game TV lá no World of Nintendo. Tudo isso rolará daqui a 2 minutinhos. A revista que mais entende de games continua detonando. Exclusivo, Jurassic Park, as primeiras imagens do jogo para Mega Drive. Battletoads, os sapos ninjas e uma nova aventura. Agora em Super NES com jeito, dicas e tudo. E o Mario Smithing, ajude a encontrar este puxão. E mais, Super Turrican, Alien 3, Royal Rumble e Super Bomberman. Além de Shadowrun, um super RPG passo a passo para o seu Super NES. Time Gal para a Sega CD até o fim. Full World para Nintendinho. Tudo sobre Shadowrun na seção multimídia. As últimas novidades em Game News. E a cobertura completa da Feira de Chicago. O que é que você está esperando? Revista Pro Games já nas bancas. Agora é oficial. Este carro oferece a você um Nintendo com garantia de 1 ano, assistência técnica e um padrão brasileiro de cores. Este carro agora todo mundo vai achar legal. Exija. O legal é Nintendo Playtronic. Galera, se liga neste super lançamento. É o Disque 900. É isso mesmo, agora você pode ter as maiores dicas e os principais lançamentos do mundo do game. Ligue para 900-0353. O que é que você está esperando para falar comigo? 900-0353. A cada dia, uma dica diferente. Tô te esperando. Liberte o poder do seu videogame favorito. Ginecom é o único videogame que já vem com Game Genie acoplado. Mais poder, mais velocidade, inicie o jogo na fase que você quiser. Console com ou sem fio, 2 super fones de ouvido, volume ajustável. Lançamento em cartas de 8 bits, à venda nos grandes magazines e lojas especializadas. Ginecom, o videogame com super poderes, um lançamento NTD. A Nintendo está lançando lá nos States o Super Mario Collection. Este kart tem 4 jogos com o personagem mais famoso do mundo do game. Mario 1, Mario USA, Mario 3 e o desconhecido Lost Levels. Um jogo que só saiu no Japão. Fantástico com o Mario 1 para 2 jogadores, lançado nos States em 1985. O primeiro mundo, fase 2, tem uma vida. No final da fase, você encontrará elevadores. Em vez de você ir até o final da fase pelo cano, pule sobre a tela e ache um Warp Zone, onde você poderá ir para os mundos 2, 3 ou 4. Depois de pegar o Warp Zone na fase 4-2, você encontrará outro Warp Zone que te levará para os mundos 6, 7 e 8. Thank you.
peito. Prepare-se para o confronto final com Bowser. É o Mario USA. Tem um estilo super diferente dos outros jogos da série. A diferença deste jogo é que o Mario, para detonar o inimigo, terá que arrancar coisas do chão. Que abre uma porta que te levará para o outro lado do cenário. Neste lado, você irá recolher moedas. Com essas moedas, você poderá apostar no caça-níqueis. Estão presentes no game. O primeiro está no World 1, fase 3. Pegue a segunda poção, leve até o vaso no final da fase. Entre no vaso que ele te levará no mundo 4. Logo no início da quarta fase, você encontrará um super foguete que te levará para as nuvens. Neste mundo, você irá encontrar outra Warp Zone para o mundo 6. Só que dessa vez você terá que pegar a poção e levar até o vaso que está entre as baleias. O terceiro jogo que eu vou mostrar realmente é o maior clássico do videogame. Mario 3. Para mim, este é o jogo mais bonito que já joguei. São mais de 60 cenários. Você fica encantado com a beleza deste game. Você encontrará a famosa flauta, que te levará para uma Super Warp Zone. Para pegar a flauta, pare neste bloco branco, coloque para baixo, segure até cair. Corra até o final da fase e pronto! No primeiro castelinho está a segunda flauta. Use a roupa de Raccoon para você poder voar. Depois é só ir por cima do cenário.
Cloud está no mundo 2. Para pegá-la, use o martelo. Bata nesta pedra e detone as tartarugas vermelhas. Conseguindo as três flautas, você poderá ir direto para o mundo 8, detonar o super inimigo Bowser. Você joga sozinho neste game. Existem dois cogumelos, o normal e o outro é o cogumelo roxo, que é venenoso. Nintendo criou este caixa para te confundir. Sabe por quê? No Warp Zone, em vez de você ir para o mundo seguinte, alguns vão fazer você voltar para os mundos anteriores. Sacanagem, não? Estamos aqui no World of Nintendo para a quarta fase do Desafio Game TV. E o Vinícius é o nosso primeiro desafiante. Vinícius, qual é o colégio que você estuda? Eu sou Demetrio. É isso aí, galera. Você está ligado que para ser fera no game, você tem que ser fera nos estudos. O segundo desafiante é o Davi. Além de videogame, ele se amarra em andar de bicicleta. O Rafael tem 8 aninhos e é o nosso terceiro desafiante. Rafael, qual é o time que você torce? Palmeiras. É isso aí, então vamos dar o start? E o Rafael e o Davi já estão no F0. Vamos lá, galera, vamos lá, Vinícius. O ferinha dessa bateria foi o Rafael. Você acaba de faturar essa camiseta da Playtronic. Parabéns, é isso aí, galera. E não se esqueça, Disque Game TV 900-0353. Você é fera no Street Fighter 2? O que é que você está esperando? Ligue pra gente, 289-4917. O Fernando e o Rodrigo vão dar início ao desafio Street Fighter 2. O Fernando vai jogar com quem? E o Rodrigo com o Ryu. Vamos ver quem é que vai detonar este kart animal. Vencedor foi o Fernando. E aí, foi difícil? Não posso dizer que foi fácil, foi muito difícil. É isso aí, você acaba de faturar uma camiseta da Playtronic e já está classificado para a final na Semana da Criança. Valeu! Galera do game, essa é a segunda bateria do Desafio Game TV. O Fernando tem 12 anos e é o primeiro desafiante do Game TV. O Leonardo é o segundo desafiante. O terceiro desafiante é o Wesley. Wesley, qual colégio que você estuda? Padre. É isso aí, galera. Vamos dar um start? You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your... E o vencedor foi o Wesley. Parabéns, Wesley. Olha só, galera, ele detonou com um braço só. Esse menino é fera mesmo. Essa é a
terceira bateria do Desafio Game TV. E a Daniela tem 9 anos. É super fera no game. Dani, qual é o seu esporte preferido? Vôlei. É isso aí. A Isaura tem 8 anos. Qual é o colégio que você estuda? Lascazão. E a Luana tem 9 anos. Qual é o seu kart preferido? Super Mario. Então atenção, vamos dar um start? Galera, para vocês passarem pelo Mario, vocês precisam pegar 50 moedinhas. Bom, a Isaura tá com 3.260 pontos. A Luana está com 3.250. E a Daniela está na frente com 20.650. Mas com 13 moedinhas. Vamos lá, vamos passar. A Isaura já está com 42 moedinhas. Nossa, a Dani já está no F0. A vencedora dessa bateria foi a Daniela com 89 mil pontos. Você acaba de faturar essa camiseta da Playtronic e já está classificada para a final na Semana da Criança. E não esqueça, Disque Game TV 900-0353. Esticar oferece a você um Nintendo com garantia de um ano, assistência técnica e um padrão brasileiro de cores. Esticar agora, todo mundo vai achar legal. Exija, o legal é Nintendo Playtronic. Galera, falta pouco para terminar essa super bateria. Galera, a Viviane detonou aqui com as outras, com 2.015.400 pontos. Parabéns, Viviane! A quinta e última bateria está de arrebentar. O André mora no bairro Boa Sorte. O Reginaldo mora no Jardim Estela. E o Wellington mora em Ribeirão Pires. É isso aí, galera. Game TV invadindo São Paulo. Então, vamos dar o start. I'll show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. Galera, já está quase terminando e os três estão pau a pau. O vencedor dessa bateria foi o André. Você acaba de faturar essa camiseta da Playtronic e já está classificado para a final na Semana da Criança. E você está ligado, Disque Game TV. E fale comigo, 900-0353. Continua detonando. Exclusivo, Jurassic Park, as primeiras imagens do jogo para Mega Drive. Battletoads, os sapos ninjas e uma nova aventura. Agora em Super NES com jeito, dicas e tudo. E o Mario Smithing, ajude a encontrar este puxão. E mais, Super Turrican, Alien 3, Royal Rumble e Super Bomberman. Além de Shadowrun, um super RPG passo a passo para o seu Super NES. Timegal para Sega CD até o fim. Full World para Nintendinho. Tudo sobre CD-ROM na seção multimídia. As últimas novidades em Game News. E a cobertura completa da Feira de Chicago. O que é que você está esperando? Revista Pro Games já nas bancas. Galera, se liga neste super lançamento. É o Disque 900. É isso mesmo, agora você pode ter as maiores dicas e os principais lançamentos do mundo do game. Ligue para 900-0353. O que é que você está esperando para falar comigo? 900-0353. A cada dia, uma dica diferente. Tô te esperando. Yeah.
Galera, se liga neste super lançamento. É o Disque 900. É isso mesmo, agora você pode ter as maiores dicas e os principais lançamentos do mundo do game. Ligue para 900-0353. O que é que você está esperando para falar comigo? 900-0353. A cada dia, uma dica diferente. Tô te esperando. Saca só três super lançamentos neste bloco. O primeiro caixa é o Gallivan The Cosmopolis. Encaixe na linha do tão consagrado Double Dragon. A única diferença neste caixa é que você luta sozinho. O primeiro é o Gallivan para dar a voadora Y mais A. Dar a corridinha direita, direita. Usar a espada. Use o X. O gancho é um golpe potentíssimo. Para cima, mais A. Com a poderosa Queen Bee, segure o X para soltar a magia. Olha que loucura o golpe voadora do dragão. Y mais A. Metal Hawk é o último super guerreiro. Dar a martelada é só segurar o X. Dar a bolinha Y mais A. Golpe é o soco choque pra cima mais A. O segundo caixa é o Tecnan Blade. Dá Interback para um ou dois jogadores. E este tem 8 fases e cada fase tem 2 estágios, um de tiro e um de luta. Na fase de tiro, use o botão A para soltar a magia. Na parte de luta, use Y mais B para dar o golpe especial. Saca só essa super luta contra o Dagger. Num caixa de esporte, vou mostrar um que é a maior novidade na Terra do Sol Nascente, Prime Dual. Um caixa da Nantes para um ou dois jogadores. É
galera. Futebol já é o maior sucesso no Japão, tanto que eles lançaram skate. Segundo meu piloto Guga, skate não é moleza. Você terá que ser bom e rápido no joy. Este caixa tem 10 times da J-League. Você pode optar também pro footbag, quer dizer, pro controle da gorduchinha. Skate que é fantástica. A perspectiva da câmera dá a jogada exata. Demais o drible, não? Anote o que cada comando do seu joy faz neste kart. O A chuta forte. O B passa a bola para o jogador mais próximo. O X cruza a bola. Chuta para o gol. Isso que acabei de falar é quando você está com a bola dominada. Já sem a bola, o A e o Y dá o carrinho. E o B chama para o drible. É, galera, está na hora do game over. Só que desta vez é o game over deste programa. É isso mesmo, nosso programa acaba hoje. E o meu mega beijo de hoje vai para todos vocês que me acompanharam nesses últimos 3 meses, que me deram uma super força e carinho. Mas o nosso contrato com a Gazeta está acabando hoje. Eu sempre ouvi dizer que tudo que é bom dura pouco. Mas quem sabe, com a ajuda de vocês, eu volte a fazer este programa que já faz parte da minha vida. Um super mega beijo. Bye.